Aí ao vivo aqui, ó. Galera, aqui, ó. Ao vivo aqui saindo. Aniversário aqui do Jeff. E aí, Jeff? Achou? Aniversário do Jeff aqui, ó. Aí, ó. Ajuda! Olha lá, Tira essas coisas daí. Quero. As coisas. Rodolfo Maneva. Uma honra aqui, Rodolfo Maneva, Sullivan. Aqui, ó. Galera aqui. O ET tá aprovado aqui. Aqui é nova, tá aprovada. Só eu vi. Você tá sozinho na rua? Só eu vi. Só eu vi o tomo que eu tomei. Só eu vi. Ela me arrastou assim. Aí ela foi na frente do portão da Madalena, né? Me arrastou e ela me arrastou e cortou. Tira a mão da frente. Podia ter colocado música melhor. Ele fala, se os outros não fizeram, o Jorge Mará. E como é que é? E o seu, como é que é? Pode no seu cama, você pode ficar igual. Se eu não tiver na câmara, eu vou estar no castão. Olha, já tá fazendo propaganda ao vivo aí, já vou. Tá ao vivo ali, mano. Ao vivo. Partido do Grêmio. Você precisa saber. Qual que é o número, Dia a dia. Qual que é o número que vai botar no senhor? Meu? Porra, cara. Vai. O número tem que ser 09. Todos podem ver o seguinte. Aí eu já. Se alguém aqui Tá ao vivo. for lá e fazer alguma coisa com a Lua, você deixa ela lá de castigo, porque ela me derrubou. É sério. Vai lá, vai lá. Ó, olha lá, derrubei não, ela falou. Você que caiu, ela falou. Eu caí. Ela falou, ó, não foi? Você que caiu. Mano, a minha sorte que eu caí de costa. Porque se eu tivesse caído de frente, tava tudo ralado. É, veio arrastando, Marlene. Olha lá de cima, ela tá reclamando. Você vê? Ela tá debatendo lá em cima. É o carinho de um dog. Bora! Sabe que o negócio